bem, eu queria aqui apagar essa luz e vou fazer uma oração. Vamos pedir a intercessão do Padre Pio para a nossa reunião dessa noite. Ó Deus, que doaste a Padre Pio, sacerdote capuchino, insigne privilégio de participar de modo admirável a paixão do vosso filho, por sua intercessão, Padre Pio, dá-nos a graça que queremos para essa noite. Que todos aqui, presentes na casa de Padre Pio, sejam ajudados, curados pelos seus desequilíbrios físicos, mentais, espirituais. Com todas essas falanges que estão aqui presentes agora, trabalhando em cada um de nós. E, sobretudo, Padre Pio, conceda-nos unir a paixão de Jesus para depois chegarmos à sua gloriosa ressurreição. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos e séculos. Amém. Graças a Deus. Pode acender. Bem, boa noite. Todos estejam compenetrados de que nós vamos trabalhar para o entendimento do que seja cura espiritual, que na verdade é a cura do futuro. A gente vai trabalhar naqueles três quadros ali. O quadro que tem o chakra e aquele corpo em volta daquele chakra, aqui do outro lado, e aquele mais sutil. A gente vai ver isso durante a nossa apresentação. Só uma observação, que esse livro, assim como o volume 1, foi pedido para ser escrito pela espiritualidade da casa de Padre Pio. Dr. Pierre e o Alexandre me chamaram e pediram para eu escrever como era feita a cura na casa de Padre Pio, no volume 1. Nós fizemos, é o volume 1. E depois eles pediram para que eu fizesse agora, sob o ponto de vista, eles mesmos, da física quântica e dos extraterrestres. Eu, na verdade, foi a primeira vez que eu fiquei em dúvida, porque a gente nunca tinha conversado sobre os extraterrestres com o Dr. Pierre, que é o médico do espaço principal da casa, com o médio Nelson. E ele só falou simplesmente: lembre-se que todos somos espíritos, seres de outros planetas que vivem lá e seres daqui. Aqui nós temos o corpo físico e lá eles não têm. Mas eles têm a técnica, a tecnologia de poder aparecer como um ser, como nós, o nosso corpo, parecido com o nosso, para a gente não se assustar. Mas esses seres de outros planetas, nós temos de vida, a humanidade, em torno de 450 mil anos, mas a gente só conhece alguma coisa de 45 mil anos para cá. E eles têm de vida milhões de anos, às vezes bilhões de anos. Então, o conhecimento deles, eles dizem que já passaram por essa fase que nós estamos passando aqui na Terra agora. É uma fase de aprendizado e que
quem teve a oportunidade de estar vivendo aqui agora, está acabando essa oportunidade, as reencarnações não serão vindas mais para cá, seria, alguns vão para um planeta mais de uma vibração superior, outros vão para os dois planetas que têm a vibração inferior à Terra. Só tem dois. A gente está, então, caminhando para a luz. Todos nós que frequentam essa casa está entendendo isso. Quando ele pediu para falar isso, eu busquei mais conhecimento ainda. A física, para mim, era comum, que eu sou professor de física e matemática, e os extraterrestres, eu converso com eles através do acoplamento deles em médiuns. Os espíritos do astral, que a gente conhece, que incorporam em médiuns, eles conversam com a gente, eles podem tomar conta do corpo todo do médium, ou só de algumas partes, mas os extraterrestres, eles não tomam conta do médium, eles não incorporam no médium, eles acoplam no médium. Eles tomam conta de parte do cérebro e parte que faz a movimentação dos braços, que é interessante vê-los quando acoplados, que eles têm até dificuldade de andar, porque eles não dominam essa parte de andar, porque eles não estão interessados nisso. Na verdade, é uma afirmação chata, eles não estão interessados nem no nosso corpo físico, que eles dizem, isso vai morrer mesmo. O espírito não vai. Então, a consciência não vai. Então, nós temos que tratar dos corpos mais sutis, como aqueles lá. E depois a gente aprendeu que todo o desequilíbrio que nós temos, todas chamadas de doenças, eles começam nos corpos sutis. Eles começam nos corpos da emoção. Uma emoção pode matar uma pessoa, pode colocá-la doente. É um corpo sutil. Quando você chega no corpo físico, é que ele já passou para os vários outros corpos que a gente tem. Aí há uma ligação entre a teosofia e a espiritualidade, mas aí, quando vocês estudam isso, vocês veem com certa facilidade. Então, a gente na Terra aprendeu, pelas nossas crenças, que nós aprendemos com os nossos pais, que aprendemos com todos aqueles que nos cercam em criança, parentes, amigos, o ambiente mais frio, mais quente, o ambiente hostil, o ambiente onde vivem os índios, todos estão aprendendo. Os índios sabem de coisas que a gente não sabe, e a gente sabe de coisas que os índios não sabem, mas que eles, no início, não precisavam do que a gente sabe. Quando o homem branco foi para tentar aculturá-los, estragou, né? Porque eles são outras raças. Mas hoje eles convivem, alguns, a gente nem aqui, índios brasileiros, em tribos que não foram ainda, nunca, contactadas. Existe ainda no Brasil, na região amazônica, então, muito mais. Então, essa troca de energia entre esses seres e a gente está acontecendo cada vez mais. E o que está acontecendo é que vocês estão vendo seres que podem ser seres extraterrestres do lado de vocês, aqui mesmo, nessa sala. É, eu não vou pedir para quem for levantar o braço, não. Mas tem.
tem aqui. Mas, então vamos falar um pouco do livro. A gente pegou, não, pode deixar aí. Nós pegamos conhecimentos, olha que coisa interessante também, que a gente vai ver nesse volume 2 e ver um pouco no volume 3. O 3 já está sendo escrito. E a gente vê que todos esses conhecimentos que nos passam os extraterrestres e já passaram. Para a gente ter uma ideia, os médicos do espaço, eles estão 100 anos na frente da medicina da Terra. Os extraterrestres estão infinitos anos na frente. Eles dominam. Aí tem aquelas perguntas. Por que, se eles podem curar a gente, por que, que eles não vêm? Aí vocês que estudam bastante essa área de espiritualidade sabem que não é assim. O planeta tem leis. Nós viemos para cá ou para ser feliz. A gente sofre porque a gente faz a expiação de outras vidas, do que a gente criou e agora está recebendo. Essa é uma das leis que tem no livro, as leis cósmicas de ação e reação. Que a física se apoderou dela, Newton se apoderou dessa lei, e tudo que existe no mundo já existe no cosmos. Né? Quando a gente fala que a gente entrega para Deus, a gente está entregando para o cosmos, mas não é uma entrega assim. Né? Eu estou precisando disso, eu entrego para Deus. É entregar inteiro, funcionando inteiro, aí funciona, certo? Só um caso particular tranquilo é que, para explicar todas essas coisas mais sutis, como aquela de lá, que são partículas, nanopartículas, menos do que nanopartículas, essas partículas vieram a existir a partir de 1900 com a física quântica. A física quântica, ela veio só porque tinha coisas da física de Newton que não resolvia, não explicava, como radiações, etc. E a física quântica tem as leis para isso. Mas todas elas se apoderam das leis do cosmos. Cosmos a gente chama uma coisa que pode chamar de Deus. Deus é o cosmos, Deus é o universo. E não existe como a gente imagina que é um velhinho, isso não existe. Então, quando uma pessoa fala assim que Deus não existe, nesse sentido está certo. O sentido mais abstrato, existe essa lei. Cosmos é uma lei. Tudo que você pega que não é seu, você vai devolver de alguma forma. A gente não percebe isso na vida. Né? A gente, muitas pessoas ganham muito, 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 muito dinheiro fazendo coisas estranhas. Uma palavra bonita para o que eu estou querendo dizer, mas acho que vocês me entendem. E tudo isso a pessoa fica, e chega um determinado momento, algumas delas, que não entenderam, vão para o hospital e gastam aquele dinheiro todo que pegaram indevidamente para se tratar, ou por outro motivo, com falência e tal. Então existe essa lei da ação e reação. Se a gente seguisse toda a parte das leis cósmicas, nós seríamos felizes. Como teve uma visão de um ser que saiu do corpo e foi para foi ver o que acontecia em outros planetas e outros lugares, ele viu que no ano 2053, que é perto, daqui a pouco, acho que todos vocês vão pegar, todos, no ano 2053. Claro que talvez não seja nesse corpo, mas em espírito. Mas vão pegar. Né? Eu espero que peguem, porque é sinal que vocês, todos nós evoluímos e estamos nesses planetas que são mais. Não tem dor.
nesses outros planetas. Não tem fila para comida, a comida existe para todo mundo. Essa é uma lei. A lei cósmica tem tudo para todo mundo. Tem pessoas que pegam demais, outras ficam sem nenhum. É esse desequilíbrio que faz a psicosfera da Terra ser desequilibrada como é. Né? Então, ó, tem essas leis todas. Mas o livro, além de falar isso aí, ele trata de como a gente faz todos os conceitos que a gente precisa para entender isso que eu estou falando, estão no volume 2 desse livro. É, capítulo por capítulo, um seguindo do outro, explicando o que, que é, quem somos nós, por exemplo. Capítulo 1 ajuda a gente a olhar no espelho e perguntar, quem sou eu? Aí, leu para capítulo 1, vocês vão saber quem são vocês. Porque a gente não sabe, a maioria não sabe quem a pessoa é. Né? Se soubessem, seriam bem mais felizes. Né? A gente é a formação que foi dada a gente e que a gente não mudou. Né? A gente é formado para estudar, para fazer faculdade, para ter emprego, para ter família e sem nada interno. Só o que todo mundo está mandando fazer, a gente faz. Ah, o seu filho, ah, meu filho é médico, doutor e tal. Mas ele gosta? É, acho que ele gosta. Então é isso que eu estou querendo falar sobre o capítulo 1. O capítulo 2 já mostra os conceitos básicos de energia, de energia, frequências e vibrações. E esses energias são diferentes. Muita gente conhece frequência, porque é frequência, é vibração, mas para o nosso corpo tem os detalhes de comprimento de ondas. Aí muda muito. Então eu falo sobre comprimento de ondas. Tudo é onda, aqui está cheio de ondas, ondas eletromagnéticas, etc. Então aqui eles contam todos os conceitos do livro todo, para que a gente fique de forma fácil. Não tem nada de difícil. Né? Assim como a matemática não é difícil, a física não é difícil, só entendendo aos poucos. Né? Como a gente, em criança, a gente não entende o que é uma raiz quadrada, mas depois entende. Né? Então, a gente tem a física quântica nas nossas vidas, que é a gente pode usar essa teoria quântica para conseguir as coisas que a gente quer sem o egoísmo. Se você quer uma coisa só para você, você vai ter alguma dificuldade. Se você quer uma coisa que é para a coletividade, você vai ter uma facilidade. Como a história do como é que os índios americanos fazem chover. Né? Os índios americanos, essa forma de fazer chover é exatamente como a física quântica pode ajudar a gente na vida. Eles vão explicar, eles fazem a roda deles, cantam, que na verdade são verdadeiros mantras, e descalços, eles sentem a chuva. Não chove há 10 anos, mas eles, nesse momento da dança, eles sentem o pé molhado, que não tem chuva, sem chuva nenhuma, mas usando simplesmente a imaginação, o desejo. Ou seja, usando toda aquela energia que tem dentro deles, eles rodam, ficam para eles, eles estão todos molhados, está chovendo. Então, é agradecer aquilo que você quer, que ainda não veio, mas acredita que virá. Isso é física quântica nos nossos dias. E qualquer projeto, até projeto mais interessante, como conseguir um companheiro, uma companheira, funciona assim. Também, imagina, né? Agora, se você imaginar que você quer o príncipe encantado e tal, pode ser, pode vir. Mas, né, vai vir um príncipe encantado junto com um desencantamento também, né? É, então, se você quer aquilo que está dentro das suas possibilidades, você vai conseguir. Porque dinheiro... é uma energia. A energia tem para todo mundo.
Então, a gente vai contando, vai escrevendo essas leis, né, todas, estudo da cura no corpo físico. A gente vê como é que hoje é a medicina. A medicina hoje é função, estrutura e química. Só isso. Então você tem uma disfunção por um problema de uma estrutura química no seu corpo, que você dá um remédio, que é química, para que aquilo resolva naquele momento. Em geral, resolve. Em geral, resolve. Naquela hora. Então você tem uma dor de cabeça, você toma um remédio, você fica bom da dor de cabeça. Mas não resolve. Por que que você tem a causa da dor de cabeça? E a gente aqui quer saber a causa. Então, essa causa fica em outro corpo, né? A gente trata em outro corpo, né? Agora, imagina uma pessoa que só pensa em coisas concretas, só acredita no que vê. Diz assim, não, peraí, o seu problema, eu vou tratar aqui no seu terceiro corpo sutil. Eu só olho para você, mas eu estou com dor de cabeça aqui, né? Mas não é aí que é a causa. A causa é uma coisa que você criou num corpo sutil que a gente vai tratar ali, né? De algumas formas. Hoje tem várias terapias, né? Homeopatia, todo, florais, tudo isso trata os corpos sutis da gente. Acupuntura, né? E trata aquelas coisas ali, né? Então, eu vou falando essas coisas aqui no livro, para que a gente pode, no final do livro, entender. Esse livro seria colocado no nível elementar no ano 2400. Né? A escola hoje chama de elementar, a gente ensinaria esse livro. E para que as pessoas percebam essas coisas. Porque o espírito é que vale, né? Não é esse corpo. Esse corpo acaba. Tem uma etiqueta de validade, né? E aí, como é que a gente morre? A gente morre quando acaba a nossa energia. Que a gente nasceu com um grupo de energia, acabou, acabou. Eu acho até que eu sabia que eu iria voltar para lá de algum tempo, uns 7 anos atrás. E eles resolveram, não fica mais um pouco, você tem que escrever uns 3 livros ainda. Então tá bom. Eu estou fazendo isso. Se eu não fizer, acho que eu vou na mesma hora. Então, estou me esforçando para isso, né? Então, essas coisas que a gente percebe sem ver, né? Que você fala, não, eu só acredito que vejo. Quer dizer, essa frase é tão boba, né? Porque o raio-x você não vê. Ultravioleta você não vê. Infravermelho você não vê. Existem. Todo mundo sabe. É usado em tratamentos, etc. Então acabou essa frase. São Tomé hoje não teria sentido, né? Só acredito no que eu vejo. Jesus chamava ele de homem de pouca fé, né? Porque, na verdade, isso não é nem a fé. É que existe o raio-x. Você não vê. Por quê? Por uma limitação do nosso corpo físico. Nosso corpo físico, o olho só vê até... tem uma frequência que ele consegue ver. Outras ele não vê. Mas existe, né? Mas tem aparelhos que veem. Você coloca e você consegue ver o... Então, essas coisas que a gente... Que eu quero dar esse recado para nós, para mim, para vocês, de que existem muitas outras coisas além dos aviões no céu, né? Existe muito mais. E esse livro fala um pouco disso, né? E tem 28 capítulos, e esses capítulos vão falando dessas coisas, né? A gente chega no último capítulo, eu coloquei há 1 mês atrás quase, né? Porque a gente vê que o tratamento, muitas vezes que é feito nos nossos corpos mais sutis, eles são feitos de uma forma que é necessário que o seu corpo esteja livre de inflamações, de infecções. Mas não tomando antibiótico, não ficando com inflamação, não ficando com infecções. Então, existem
algumas. Todo mundo hoje faz detox, né? Desintoxicação, para alguma finalidade. E o Zeolita, a finalidade é diminuir essas intoxicações. Os médicos dizem que você abrir, se você abrir uma pessoa viva, você abre assim, a Ruth abre no meio, está cheio de infecção. Todo mundo aqui. E por quê? Porque a gente se alimenta dessas coisas. A gente sente a energia que está passando aqui e a gente pega aquilo no nosso corpo e desequilibra. Então a gente pode tomar essa pedra, raspar essa pedra. O zeolita é vendido em pozinho e você toma uma colherzinha com água. Não tem efeito colateral nenhum e só faz bem, né? Então, tem outras coisas que eu faço. No Mercado Livre você compra. Existe no Brasil agora, né? Em Natal tem uma fábrica, né? Tem pessoas aqui na casa até que estão pegando, juntando as pessoas que queiram, ela mesma busca essa zeolita para vender. É uma coisa que custa R$ 60, que dá para 40 dias, um pozinho que bota na água. Água, aparentemente, é de graça, né? Mas a gente paga, tudo é pago. Então a gente fala de todos esses capítulos aqui para que a gente possa ter uma base para entender esses corpos sutis. Foi o que eles me pediram, foi o que eu fiz. E agora estou escrevendo sobre o capítulo 3, que já vou ter ajuda de um extraterrestre, que vai informar bastante coisa que ele sabe sobre alimentação. Porque nós nos alimentamos mal. A gente adora, né? Uma picanha, adora uma Coca-Cola, uma cerveja. Mas, se você não tomar, você não fica intoxicado. Se tomar, aos poucos, se tomar pouco, seu corpo absorve e não tem muito problema. Se tomar muito, tudo desequilibrado. E aí a gente vai, vem, pode passar. Já passou antes de falar. Tá bom. A sequência de capítulos, então, eu tento que seja didática. Vamos lá. Os conceitos de física quântica, a gente mostra como é que ela foi criada, porque não tinha como explicar radiações, por exemplo. Aí a física quântica veio explicar. Pode passar. Tudo isso aqui tem lá, né? Então, se todo o universo vibra, essa coisa é interessante. A gente faz parte do universo. O átomo vibra, né? E as moléculas que estão formadas de átomos vibram. Os nossos órgãos que estão formados por essas moléculas vibram. E todos eles têm uma vibração já registrada. Essa frequência de cada do meu coração, a frequência do meu estômago, do fígado, tudo é registrado. Se você medir a frequência e ver que não está naquela frequência de saúde, você precisa ter frequência de saúde. Hoje já existem maquininhas, no Brasil tem. Lá em Brasília, em julho, vou no congresso, em que os fabricantes brasileiros vão lá. Talvez estrangeiro vá também. Eu mesmo tenho uma maquininha, pequenininha, em que a gente segura o bastão durante 3 minutos, ele gera 57 relatórios com todas as nossas vibrações. Faz exame de sangue, de tudo. Isso é a tecnologia que eu estou chamando de medicina moderna. Essa é a tecnologia, medicina do futuro. Então, a gente está evoluindo com uma rapidez muito grande em tudo. E a gente precisa saber disso, né? Os médicos, alguns médicos já sabem disso. Fazem essa terapia quântica. Outros não sabem ainda. E os congressos já tem curso de pós-graduação para médicos tratando só de terapias quânticas. O último que teve que parar a inscrição, tinham 18 médicos. Médicos e terapeutas, psicólogos, que também aprendem para tratar, né? Porque o psicólogo aprende
a tratar corpo sutil, aprende a tratar emoção, ajuda nas pessoas para equilibrar. Esse é o tratamento. Quer dizer que eu estou doente e vou tratar minha emoção? É isso que você vai fazer. Agora, mas não dá para segurar a emoção? Não, não dá. Dá para sentir. Então a gente está falando de coisas que a gente sente mais do que segura, né? Mas já tem vários aparelhos. A gente vai... Pode passar. A medicina vibracional é a medicina que a gente chama de medicina do futuro, mas é uma medicina que já existe há muito tempo. Quando eu fui escrever o primeiro livro, o Dr. Pierre falou que 3 livros iam chegar na minha mão, né? De alguma forma. Eu recebi um livro do Franco, de um cientista físico, Franco de Aquino, brasileiro, que era da física dos espíritos. Então já entrou o espírito aí, não era mais a física de Newton. E entrou também para mim um livro que o Luiz Augusto me indicou, chamado Medicina Vibracional, do Richard Geber, né? É um livro que saiu nos Estados Unidos em 1986, né? E esse livro, quando você produz um livro com uma teoria nova, essa teoria já foi estudada antes, em papers, em estudos, relatos científicos, só depois se torna um livro, né? Não é assim, eu tenho uma teoria, eu escrevo um livro. Não é bem assim, escrevo um trabalho, um resumo, um relatório técnico. Aí depois sai o livro. E nesse livro tem um cientista chamado, um físico chamado Tiller, que ele mostra as fórmulas da velocidade maior do que a da luz. Que Einstein falou que não existia nada, uma partícula nenhuma maior do que uma velocidade maior do que a da luz. Existe. Você vê como evolui tudo, né? E tem esse campo magnético, é um campo que eles chamam de energia negativa, não no sentido ruim, mas no sentido das fórmulas, né? Então tem lá no livro, quem gostar de pesquisar mesmo, compre o livro, tem aí nas livrarias, Medicina Vibracional, do Richard Geber. Vocês vão ler esse livro, que tem algumas coisas que é muito difícil de entender para quem não tem nenhuma noção de física, mas em geral dá para entender. E eu consegui colocar alguma coisa para a gente entender. E esse livro faz de uma que faz existir uma uma terapia. Essa terapia é o seguinte: eu meço a frequência do seu coração. Não do coração, do campo onde está o coração, do campo vibracional daqui. Ele está dentro da frequência de saúde, ok, não tem que fazer nada. Ele não está, ele está vibrando mais ou menos. Aí existem aparelhos que você, ficando perto dessa lâmpada, você recebe essa frequência de saúde e você equilibra. Sem remédio. Isso é horrível para os laboratórios. Muito ruim, né? E por isso eles não produzem congressos sobre isso, nem nada, porque não interessa, né? A gente tem, existem vários cientistas que fizeram coisas que não precisava pagar, como Nikola Tesla, que produzia energia elétrica para todo mundo, com uma antena pegava a energia que existe do cosmos. Ele teve o laboratório dele destruído nos Estados Unidos pelos financiadores de pesquisas, porque a pergunta que fizeram: vem cá, mas como a gente vai cobrar essa energia? Não, essa energia não vai cobrar, porque é de graça. Pega só, faz somente essa torre, né? Chamada Torre de Tesla. E vem aqui e a gente distribui isso, bota outra torre lá e vai para lá. E ele viveu até 87 anos no hotel em Nova York. Mas várias invenções dele, ele era um gênio, ele era tinha uma ligação extraterrestre. Coisas que a gente usa hoje no dia a dia, né? Por exemplo, o Wi-Fi. Foi o Tesla que fez há mais de 100 anos atrás, né? Ele veio lá da Croácia, eu acho, para o Brasil
para o Brasil não, para os Estados Unidos, trabalhar com Edson. O Edson prometeu a ele, se ele resolvesse um problema que ele não estava conseguindo resolver, ele daria $5,000 a ele. Ele trabalhou, resolveu. Aí o Edson falou para ele assim: bem, isso é uma piada americana, você achou que era verdade? Aí ele não respondeu nada, pegou as coisinhas dele, fechou e foi embora. Abriu o laboratório dele próprio e começou as invenções. Ele tem milhares de invenções patenteadas, mas só que não é cobrado, é livre, né? Como o caso do Wi-Fi, ele levou num lago lá em Nova York, pegou um barquinho, começou a comandar. Isso há 100 e poucos anos atrás, né? E as pessoas ficaram: mas como é que você faz isso? Ele descobriu, né? Ele concorreu em vários editais lá com S e ganhou, porque ele fazia coisa mais barata. E os financiadores não gostavam. Mas deixa, Tesla é uma coisa que a gente estuda no GPOT e a gente pode entender só botando Nikola Tesla, que a gente vai ver várias coisas dele lá. Então existe isso no mundo, a gente tem que saber, né? A gente não desenvolveu muito mais que podia estar desenvolvendo em tecnologia, porque existe o dinheiro que segura tudo, né? Então, vamos lá. O Luiz Augusto escreveu um prefácio que faz um resumo muito bom desse livro, né? Ele fala que nós somos privilegiados porque estamos numa era que pode haver novas descobertas. É uma outra história. No livro de Ciência Sagrada, do Hugh Tesson, ele fala sobre ciclos que acontecem em que surgem coisas. Como surgiu em 1800 e pouco, nasceram vários, no ano de 1800, vários cientistas, o Kardec e vários outros, num período. Esse período, até antes não tinha. O ano de 1600, que Newton começou, era um ano de 400 anos de descobertas novas, né? Então, a gente também tem que saber que existe isso. Antes, ninguém tinha nenhum raciocínio para entender o que estava acontecendo. Depois, com esse ciclo de 24 mil anos que tem na Terra, esse ciclo, ele começou a entender. Então, vamos lá. Aqui, na volta aqui. Essa parte daqui, a caminhada do encontro da consciência. E nós estamos na caminhada do encontro da cura. Mas só que a gente está pensando, sempre, na cura física. E, na verdade, se você fizer uma reforma íntima, você está se curando de várias doenças, sem remédio. Falou sem remédio, você já recebe um monte de críticas, né? Porque sem remédio é que ninguém está ganhando dinheiro, né? Então tem essa história também, a gente tem que entender que é assim a vida. Os laboratórios não estão errados, eles querem ganhar dinheiro. Então, e a gente dá certo se conseguir se tratar sem remédio. Então esse tratamento frequencial da medicina vibracional é sem remédio, é com vibrações. Tem uma máquina chamada, ela tem uma lâmpada de plasma e que ela emite frequências que você, no computador, tem mais de 5 mil frequências já armazenadas. Você diz que frequência você quer que aquele aparelho emita. E quem tiver ali no raio de 2 metros vai receber. E tem uns que é individual. Você segura e só você recebe. Então tem tudo já hoje. Estão aprimorando cada vez mais. Eu estou só falando isso para vocês entenderem que já existe isso. Já existe. Não é uma coisa para o futuro. Então a gente tem, pode, a gente está na busca da cura, né? Pode seguir. Pode passar mais. Então, no resumo que a gente está querendo fazer, aqui é muita informação que eu estou passando, né, no livro, e aqui está escrito. A gente vai ter uma, ampliar a nossa cabeça, vamos fazer a nossa consciência ser uma consciência extrasensorial. Ela vai ser além dos 5 sentidos, porque nós fomos formados para só entender coisas
tato, gosto, olfato, visão e audição. Mas não, são muito mais que a gente tem. A gente tem mais de 20 sentidos. Mas gente, todo mundo só conhece esses, né? E é com esses que a gente aprende. Aprende matemática, aprende ciência e tal. Mas existe muito mais. E vocês estão aqui aprendendo alguma coisa que existe a mais do que os 5 sentidos. Né? A gente está ampliando. Foi perguntado, no pós-fácil desse livro, volume 2, tem o pós-fácil feito por um extraterrestre. Ele diz que a nossa educação tinha que ser ensinar as crianças a não serem limitadas. Isso aqui quer dizer muita coisa. Porque muita gente não faz coisas porque tem medo disso, porque não pode isso, nunca acha que é impossível aquilo. Tudo é possível. Tá? Sempre tudo é possível. A gente entra. Né? A minha experiência nisso é que eu fui levado a entrar nesse mundo há muito tempo. Eu fiz matemática, todo mundo da minha sala fazia engenharia, fazia medicina. Eu fui fazer matemática, bacharelado em matemática e física. No mestrado, todo mundo fazia o que a informática dava mais dinheiro, que era banco de dados. Tá? Eu fui fazer inteligência artificial, que hoje você tá, mundo está vendo. O Bradesco tem uma inteligência artificial. Já tem aplicativos que você faz as perguntas do Google no aplicativo e ele te responde nesse aplicativo, até num aparelhinho. Até criança está usando. Qual é a distância da Terra para a Lua? Aí responde. Porque já está tudo lá. Então, a gente está caminhando muito rápido. A gente não pode ficar para trás. Né? E principalmente na parte espiritual. Então, vamos lá. Já veio o primeiro? O exemplo prático daqui, da casa de Padre Pio. Isso que eu queria falar. O Dr. Pierre, numa sala de cura, me chamou e falou, vou ver, vem aqui que eu vou te mostrar como a gente faz o tratamento com célula-tronco na espiritualidade. Aí ele falou, eu vou tirar dessa paciente que está aqui uma célula e vou colocar uma célula, vou tratar ela na sua mão. Bota a mão assim, eu botei. Ele botou ela a célula aqui na minha mão. E ele tratou ela na minha mão e pegou e botou no lugar de... Essa pessoa que tinha um problema no fígado, depois relatou, que eu não vou falar o nome, se ela quiser falar, fala, mas eu não vou falar. Ela falou que ficou bem melhor. Não sei se está curado ou não, mas os exames dela deram zerados naquele problema, que ele curou com a célula-tronco. Eu fui estudar célula-tronco, que os médicos da Terra fazem. Tem um laboratório em Brasília que eles fazem esse tratamento, que não é aberto, ainda é experimental, que eles não sabem se essa célula pode produzir demais e dar problemas ou não. Mas só que a espiritualidade sabe, porque eles aprenderam com extraterrestres, que sabem. Então, elas fazem isso. Agora, para você tirar a cura quântica mesmo, a medicina quântica, ela faz isso. Ela tira uma célula que dá ruim em você, e você sozinho, você aprende isso. Você trata ela passando um pano na célula, né? E limpando a célula, olha, passando um pano imaginário, né? E bota no lugar de novo. Eu fiz com a minha vista. E funciona. É um tratamento num campo sutil. Mas, dizem que é a célula, por exemplo. Não vê a célula. A célula ninguém vê, só no microscópio que vê. Né? Então não pode perguntar que é a célula, né? Porque não dá para mostrar. Mas porque a gente está trabalhando naquele campo lá, né? Naqueles quadros lá. Então, essas coisas que parecem difíceis, não são. São muito fáceis, desde que você tenha um encaminhamento da sua parte cognitiva, que vai aprendendo e vai juntando, Tá? Já devia estar na hora de passar o...
ali. A medicina do futuro, né? Vamos ver. Um exemplo em vez de um retrato, você sai de dentro com um diagnóstico rápido. Essas cabines de atendimento médico começaram a surgir na China. A ideia é que o usuário seja atendido por um robô com inteligência artificial. Ao entrar, o paciente faz um relato sobre seus sintomas com o médico virtual. O sistema então analisa o histórico de saúde da pessoa e faz um diagnóstico. Em seguida, o documento é enviado para um médico de verdade, um ser humano, que pode aprovar o diagnóstico e disponibilizar os medicamentos necessários na hora. Tudo rapidinho ali na cabine. A proposta é que cabines como esta sejam espalhadas pela China nos próximos 3 anos, para levar atendimento médico para um número maior de pessoas que não têm acesso a hospitais ou clínicas particulares. Seus sites. Esse filmezinho que passou aí é verdadeiro. Só que ele não fala as coisas completas, né? Que a gente pode tentar completar aqui agora. Você passa, ele bota uma coisa no pulso, o que você fala para o médico de inteligência artificial, médico virtual, vai ser levado em consideração numa parte muito pequena. Por que isso? Porque ele não vai tratar o seu sintoma, senão seria a medicina de hoje. Trata o sintoma, dá um remédio. Trata o sintoma, dá um remédio. Ele vai ver as suas frequências. Ele fez os relatórios que eu tenho na minha maquininha, ele fez aqueles relatórios. E esses relatórios, eles são olhados pelo médico quântico, não um médico que não tenha formação nessa área, que estão tendo agora, né? Nem na China todos os médicos têm, em lugar nenhum. Está começando agora. E eles vão olhar aquilo e vão tratar. Aí ele fala em remédio aqui, mas a maioria não precisa de remédio. É só frequências. Ah, você precisa passar numa frequência tal do seu fígado, tal. Aí passa na frequência. Você precisa tudo frequencial, sem remédio. Todo mundo vai ser atendido, porque vai entender, porque a interface de inteligência artificial está tão avançada que parece ser um ser que está respondendo. A construção dessas coisas, eu participei nos meus estudos de inteligência artificial, que eu fiz depois de doutorado nisso também, e que não é difícil fazer, não é difícil. Hoje tem programas que você entende até um filme. Você viu esse filme, o que que esse filme quer dizer? Aí, ah, esse autor está falando, está sendo uma pessoa muito sentimental. Tá? O programa responde. Mas quem faz o programa é que tem a inteligência, né, para que esse programa responda. Então, tudo, Google, tudo está lá, armazenado. Eles têm sistema de mineração de dados, que é uma área, eu escrevi um livro sobre isso, na área de inteligência artificial, em que ele trabalha com milhões de informações e cruzam as informações. Isso é usado pela polícia em várias partes do mundo. E aí já tirou muita gente da prisão perpétua nos Estados Unidos com esses estudos. Então serve para isso, né? Está sendo usado, tem um programa de inteligência artificial chamado Dr. Watson, né, que teoricamente resolve 80% dos problemas que você dá para um advogado. Porque ele cruza as leis e te resolve o problema, te diz como é que você deve fazer. Mas sempre, hoje, precisa você ver,
vai precisar de um médico quântico para interpretar. Esse relatório que eu fiz, o David também passou nesse relatório, ele dá um relatório que tem que ter alguém que entenda daquilo tudo para te dar um diagnóstico melhor, né? Porque ele diz algumas coisas que você deve fazer. Já dá um diagnóstico, mas não precisa, mas precisa de um. O Luiz Augustave hoje é um médico terapeuta também, né? Quântico, que está entrando nessa área aqui. Então você tem toda essa evolução, e se você é formado em física, melhora. Se você é formado em medicina, melhora. Mas tem que entrar. Agora, se um médico que trabalha em 3 empregos, não vai ter tempo de fazer esses cursos, porque ele já atende 5 minutos cada paciente, né? E com isso aí, nesses 5 minutos, ele vai poder resolver muitos problemas já vendo o relatório do paciente antes, que é feito, né, com essas maquininhas. Essa é, eu chamo, da medicina do futuro. Então, o que está ali agora? As terapias quânticas, essa frequencial é uma terapia quântica. Então, florais é uma terapia quântica, que é uma terapia, todas as terapias que tratam do corpo sutil são terapias quânticas, tá? Vamos lá. Aqui é o que eu já tinha falado aqui. É estrutura, função, estrutura e química. Então, um organismo tem um problema funcional do sistema e a cura é feita consertando a parte estrutural da pessoa, do órgão, né? Com o remédio, porque é a parte química. Segue. Aí depois a gente viu. Depois a gente viu que os especificadores mostraram que além da função estrutura e química, a gente tem os campos de energia eletromagnética. Então eles mostraram, né, que a neuropsiquiatria fez pesquisas colocando 2 eletrodos na cabeça do ser, e eles vão ver que esses eletrodos, usando uma eletricidade de baixa intensidade, elas fazem o mesmo efeito que o remédio. Isso já está provado. E esse efeito é um efeito de reestruturação de células. E a gente sabe que a psiquiatria dos hospícios antigos, combatidos pela doutora Nice da Silveira, esses acabaram aqueles choques, né? Alguns casos ainda tem. O choque não faz reestruturação de células. O choque acaba com as células, né? Extermina com as células. Claro que vai resolver algum problema. Quando a pessoa é muito agitada, está quebrando tudo e tal, aí dava o choque elétrico. Mas se você botar uma eletricidade de baixa intensidade, vai restaurar as células. Mas em alguns casos não tem jeito. Como é que a medicina tradicional não vai nunca parar? Porque todo mundo pode quebrar uma perna, pode ter que fazer uma cirurgia, isso vai fazer na nossa medicina atual agora, né? Que o médico conhece bastante o corpo humano, o médico nosso, né? Ele estuda para conhecer o corpo humano, mas não estuda para conhecer os corpos sutis, onde começam as doenças. Mas quando você quebra a perna e sofre um acidente, não tem jeito, né? Tem que ser da forma tradicional mesmo. Tem que combater da forma natural. Vamos lá para um outro. Agora, a gente tem, além da energia eletromagnética, tem corpos de energia sutil. Então, passa o filme. Vamos lá, vamos fazer o que chega.
existe essa energia sutil que a gente passa para as pessoas e fazem o movimento. A gente pode explicar alguns movimentos poltergeist, né, que você mexe as coisas, taca fogo em coisas. A gente vai ver um exemplo aí. Está repetindo? Vocês estão vendo o efeito que pode fazer o passe na casa do Padre Pio. Entendeu? Existe essa energia do corpo sutil. Tem gente que vem tomar passe e não sabe o que está acontecendo. Agora sabe. Mexe com a parte física, né? Agora o outro. Eu vou traduzindo para você. É só olhar para entender, não? O papel. Está soprando, só. Não está cuspindo, não. Você sabe que em casa de adolescente acontece muito efeito poltergeist, né? Pegar fogo, quebrar, fazer barulho. É isso. É essa energia sutil que tem sem controle. Ali é com controle. Né? Todo mundo entendeu direitinho o que ele está falando? Agora do Emoto, né? Todo Emoto todo mundo conhece, né? É interessante a história dele, que ele foi fazer uma aula com os alunos dele em Tóquio. E ele foi numa fonte de água pura para medir. Ele já tinha aquela intuição de que os cristais, você podia fotografar os cristais da água e aquilo podia fazer com que ele visse como é que estava aquela água. Né? Aí ele recolheu. Aí, nesse momento que ele recolheu as amostras, vieram monges cantando mantras naquele local. Cantavam durante meia hora, ficaram cantando mantras. Aí, aquilo ficou, ele ficou tão embebecido com aquilo que esqueceu o que já tinha tirado. Aí, tirou de novo a amostra. Aí, foi para o laboratório dele e mediu os cristais, fez aquele, congelou, fotografou e tal. Aí o que aconteceu, a gente vai saber que... Aí passou o vídeo, né? Já passou? Tá. O que aconteceu é que os cristais faziam verdadeiras mandalas da água que os monges cantavam. E a outra água ainda estava... Os cristais estavam organizados, mas confusos, né? O Emoto começou a estudar essas coisas todas e hoje a demonstração que ele faz é que se você pegar qualquer coisa líquida, lembra que nós somos 80% líquido, nós, né? Então tudo que ele está falando para a água ali serve para a gente. E se você pegar aquela água e escutar heavy metal, né, essa música, funk, essas coisas gostosas de escutar, os seus cristais ficam completamente confusos. Ou seja, todo o seu sistema do cérebro fica confuso.
E se você escutar a Quinta Sinfonia de Beethoven, eles formam verdadeiras mandalas organizadas. Então está provado que a música faz bem e faz mal, né? Se quem quiser curar alguma coisa, bota a Quinta Sinfonia de Beethoven. Os Vedas têm os mantras dele que são usados para curar. Você escuta, né? Os cabalistas também. Eu até trouxe para o G-Pot uma vez esse som, né? E fica... Mas você vai escutar isso 2 horas. Aí você equilibra toda a sua água dentro do seu corpo. Isso é uma terapia quântica. É isso que eu estou querendo falar. As pessoas falam, vai mentir para outro, né? Você toca um mantra aí e você está curando? Tá. E tem uns que fazem você ficar doente, né? A gente não sabe. Então, pode acender a luz. Se tiver pergunta, eu respondo. Se não tiver, eu não respondo. Hein? Por favor. Seu nome qual é? É Débora. Débora. Isso. Em relação a esse paralelismo dos tempos, eu queria entender uma coisa. 2053 e 2019 vão existir sempre, infinitamente, como se fosse acontecendo em looping? Como é que é isso? Olha só, o tempo que nós estamos vivendo, esse tempo vai continuar. Então vai ter 2020, 2040, 2050, esse tempo vai existir. O que vão mudar são o entorno, né? Vai haver muita diminuição de pessoas na Terra, que eles chegaram à conclusão que tem gente demais, que não está evoluindo como deveria estar, que não pensam. A maioria não pensa mesmo, né? Hoje, eu acredito que essa maioria que não pensa vai ter uma grande maioria que vai voltar a pensar, né? Não vai ser levada na onda, né? E em 2053, a visão foi que eram seres que tinham luz, né? Nós somos vistos, nosso espírito é visto no plano astral, que é o mais próximo nosso, que a gente conhece, onde tem o nosso lar, etc., pela nossa luz. Como é que é feita a nossa luz? A nossa energia produzida, né? A nossa frequência que a gente vive. Então não existe pessoas diferentes fisicamente, vão existir pessoas diferentes frequencialmente, né? Isso vai existir e serão reconhecidas por isso. No próprio tempo dos Atlantes, eles eram diferentes dos outros povos que existiam lá. Eles tinham outro tipo de luz, outro tipo de conhecimento. Eles falavam, eles falam também que não vão precisar falar mais o que eu estou falando aqui. Eu penso, feito um broadcast, todo mundo sabe o que eu estou falando. E pode fazer a sua pergunta sem falar, né? É interessante porque hoje, na hora de assinar o livro, eu perguntava o nome da pessoa, todo. Aquela frequência que sai de lá me dá uma ligação daquela pessoa do que ela está precisando. É um treinamento, né? No antigo GDS daqui, eu fazia muitos dias para as pessoas que chegavam, que queriam fazer o tratamento na casa. Eu via se elas tinham que ir para o GDS ou para outras salas. Era uma seleção feita para a energia que ela está passando. Não que eu estou percebendo, mas ela está passando. Ela fala e vem. Hoje eu vi algumas vidas das pessoas quando me falou o nome, assinando o livro lá. Então, isso aí existe. É isso, né?
Não tem nada de extraordinário. Não tem nada de extrafísico. É o corpo sutil que a gente tem. Né? E então, o tempo, esse tempo que a gente vive, vai sempre existir. Agora, quando se trata do tempo que existe entre as raças extraterrestres, é outro tempo. A contagem é outra, é diferente. Tá? Diga. É quântico, sim. É qual quântico. É a pergunta? Repete a pergunta aqui. Tem gente lá embaixo. Vem aqui falar, vem perguntar aqui. Santo Antônio, o cônjuge, pela fechadura, viu o Santo Antônio orando com o menino Jesus fisicamente no colo. Apareceu para a pessoa. E ele não, e Jesus não estava ali. Visualmente não estava. Mas para essa pessoa que viu pelo buraco da fechadura, e para Santo Antônio estava. Né? É a mesma coisa dos índios, que não estava chovendo, mas eles sentiam que estava chovendo. É tratar desse campo de nanopartículas. Isso é possível. Né? O Jesus curava quanticamente. Ele pensava e curava. Os espíritos, por exemplo, a mãe de Chico Xavier, que ele escreveu o segundo livro, psicografado por ela, ela ia para outro planeta, o mentor fala, pensa no outro planeta, ela pensava, estava no outro planeta. Então isso existe, mas é uma coisa mais sutil do que a gente está falando ainda aqui. Né? A fé é a forma de você conseguir as coisas. A física quântica explica até a fé. Você imagina o que você quer. Imagina que você tem um problema na perna, que você está bom. Você não pode pedir para ser curado daquele problema pensando naquele problema. Por isso que a gente fala para as pessoas na sala de cura, não pense no seu problema. Pense que você está bem. É assim que é feita a cura. Muda tudo. E os espíritos querem isso. Os médicos do espaço sabem isso. Muito mais do que nós. Atitude, e saber que aquilo é possível, que você entrega para o cosmos e o cosmos vai fazer aquela sintonia ser verdadeira. Aí tem uma série de coisas que a gente pode explicar em outra vez, que a gente é tudo ligado um ao outro. Existe um grande campo que nós estamos ligados. E quando a gente faz isso, da fé, aquela ligação fortalece. Então você... Por que uma mãe sabe que um filho no Japão não está bem? Porque ela está ligada ao filho. E por que ela é muito forte ligada? Porque ela é uma mãe e que nasceu junto com o filho. E mais do que o pai. E aquela ligação é muito mais forte. Então, ela sente de verdade. Ela não está inventando isso. Né? Agora, ela não sabe física quântica. Não interessa. Tem nenhuma importância isso. Fala. Ruth. A física quântica diz que o que você está querendo, se não tem nenhum observador, não existe. Se aparece um observador, ela colapsa naquilo que ele está querendo. Entendeu? É uma coisa, uma resposta bem simplista, mas é isso. Tá? Então, a pergunta dela.
Fala alto. Tem. Todos. Todos os centros. Uns sabendo o que estão fazendo, outros não. O hospital que eu visitei em Santa Catarina para ver como é que eles faziam as cirurgias lá, eu fui lá, todo mundo de branco, com os aparelhos cirúrgicos da nossa medicina, só que sem corte. Né? E eles faziam, alguns só, médios, não todos, eram médicos, outros eram enfermeiros, tudo na nossa imaginação. E eles faziam a cirurgia do coração, tratavam, cortavam com aquela, com o aparelho cirúrgico nosso, mas sem ser com corte. Só tudo imaginando. O paciente sentia passar aquilo cortando nele, que não estava cortando, só estava encostando uma coisa de prata ali, né? Uma coisa metálica. E ele era tocado na sua consciência. Aí aumentava aquela nossa fé que estava sendo feito. Toda a informação que os extraterrestres falam, que eles curam a gente só tocando a nossa consciência. Aí eles curam a gente. Só a consciência. O médico, o Dr. Fritz, quando ia, tratava com 300 pessoas, né? E eu conto isso sempre porque eu estava lá. E ele dava aquela injeção em todo mundo. Ele via aplicando a injeção. E quando chegou assim, era uma fila. Quando chegou do meu lado, eu segurei no braço dele e falei assim: "Você não está dando injeção em ninguém. O que, que você está fazendo?" Ele fala: "Eu estou tocando a consciência das pessoas. Elas acham que eu estou fazendo e elas ficam curadas." É simples isso. Fala, sei lá. Outra coisa, professor. Uma dúvida de. Desculpa, uma dúvida de leigo. Fatura? Fratura? Não, uma dúvida. De um leigo. Existe energia negativa e positiva no nosso universo. Por que as pessoas sempre ficam muito mais atentas à energia negativa e não às positivas? Todos os nossos conflitos sempre é por causa de alguma coisa. Olha só, a gente é influenciado pelo que a gente vê, né? Se a gente vê todos os jornais falando só em desgraça, a gente acha que aquilo é normal. Aquilo é o que vai acontecer com você um dia. Se você vê nenhum jornal, como atualmente eu estou fazendo, eu não sinto nada disso, né? Eu não trabalho com aquilo, nenhum. Então, mas eu já vi muitos, eu sentia isso. Eu estou falando porque eu senti e agora eu não sinto. Então, o nosso cérebro, ele se acostuma com a informação que você passa para ele. É assim, a neurociência explica isso. E você pode saber que quando os índios que nunca viram uma caravela, uma caravela se aproximava no horizonte, os portugueses já sabiam que era uma caravela. Porque eles já tinham visto, já estava armazenado no cérebro aquela informação, e os índios não sabiam. Iam chegando. Tanto é que Caramuru, com fogo, ele espantou os índios. E os portugueses não, porque os portugueses já tinham visto o fogo, e ele não tinha visto. A gente precisa ver. Quando eu vejo só desgraça, o meu cérebro fica com isso, né? E acostuma com aquilo. Então tudo é desgraça. E não é verdade, né? Se você não vê, acabou o problema, né? O medo diminui, né? A gente é movido por medo, né? E o medo é falta de informação, é ignorância mesmo. Então, a gente é movido por isso. A gente tem medo até de morrer numa onda na praia, na beirada da praia. Você leva um caldo ali com aquela ondinha, você acha que vai morrer. Né? Se você souber que você pode ficar sem respirar 30 segundos e não morre, você ia prender a respiração e rolar e acabou. Mas aí você não sabe disso, você acha que vai morrer. Se você acha que vai morrer, pode até morrer. Mas é difícil, né? Na beira da praia. Professor,
tudo é corpo sutil, tudo é pensamento. Primeira frase que eu perguntei ao Dr. Pierre, lá atrás, para escrever o primeiro livro, foi: como é que você cura? Ele falava: com o pensamento. Não entendi nada. Hoje está tudo explicado. Você vê como é que é nosso cérebro, né? Você vai aprendendo coisas que nesse livro tem, que vocês vão acabar entendendo como curar. O principal agente da nossa cura somos nós mesmos, né? O Chopra já fala isso há muito tempo, lançou um outro livro, Você é a Sua Cura. Então, isso é verdade. Então, se você é o agente da sua cura e você vê os jornais que não curam nada, que tudo é uma desgraça, não vai curar nada. Vai ver uma barata na sua frente e vai pular. Tem uns que até hoje pulam, né? Por favor. Posso? A pergunta é a seguinte. Você está falando muito sobre a questão da cura, né? E a gente pensa logo em doença. Se pensar na cura emocional, né? Na cura das emoções, você acredita que o que falam sobre resgate de fragmentos de alma, isso realmente traz algum tipo de benefício ou de cura emocional? Olha só, a cura emocional, você está num corpo das emoções. Você tem que tratar ali. Ali, muitas vezes, é onde começa o desequilíbrio, que a gente chama de doença. A medicina que eu estou falando aqui é uma medicina preventiva. Você conhecer o que está passando em você e você não piorar aquilo. Eu estou falando isso aqui. Se eu não conseguir passar isso, eu estou passando agora. A gente tem que falar sobre saúde, não sobre doença. Porque se falar sobre doença é equivalente ao o jornal que você vê de desgraça. Você fala sobre cura. Cura tem uma frequência de cura, né? E você vai tentar ficar naquela frequência. Você não, no ano 2053 não tinha doença, tinha algumas coisas que aconteciam. Era raro, o povo não era doente, o povo não tinha fome, né? Nessa visão. E isso vai ser daqui a pouco, né? E tinha menos gente no universo. Todas as coisas eram é o que ele tinha visto naquele momento. Entendeu a minha resposta? Não. É muito sutil. Eu entendi a sua resposta, mas eu ainda continuo sem saber se o resgate de fragmento da nossa alma, que algumas pessoas falam através da ayahuasca, se isso procede, se isso tem algum efeito ou não. Eu entendo o que você está falando como sendo vidas que você passou. Sim. E que você tem as reações dessa vida que você passou na sua alma. Isso. Hoje. Isso tem, é verdade. E você pode. Essa coisa pode aparecer três vidas depois, uma vida depois, né? A minha reencarnação foi imediata. Eu morri e reencarnei meses depois. Isso comprovadamente. Mas com todos os problemas que eu morri. Eu nasci com os problemas. Então, existe isso. É uma prova para você que existe. Eu morri com uma doença, que era uma doença da Amazônia, e nasci, o bebê, com essa doença. Quer dizer, o bebê nunca esteve na Amazônia. Agora, eu estive. O meu espírito esteve. Aí eu fui estudar quem eu era, eu sabia o nome, tal, estudei na Biblioteca Nacional, vi tudo. E meus pais me falavam, meus pais me conheciam na outra vida. Faziam uma reunião comigo, uma reunião de espírito. Ninguém ficou confuso agora, claro que não. Então, isso é verdade que eu estou falando. Né? O que acontece é que você precisa atualizar as suas frequências agora. Agora. Mas que você traz resquícios da alma, traz. Essa é a resposta.
Vamos parar para dar tempo de ele vender o resto dos livros aqui. Só tem dois? Então, gente, muito obrigado. A gente volta a falar, tá? Tchau. Quem quiser comprar é com Ariel aqui na frente.